Novena de Carlos Acutis. Oração inicial para todos os dias da nossa novena. Tracemos sobre nós o sinal da Santa Cruz, pois estamos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Pai, que nos deu o testemunho apaixonado do jovem venerável Carlos Acutis, que fez da Eucaristia o centro de sua vida e a força do seu empenho diário, porque mesmo os outros te amaram acima de qualquer coisa. Faça com que possa ser em breve considerado um dos beatos e santos da sua Igreja. Confirme a minha fé, alimente a minha esperança, revigore a minha caridade, a imagem do jovem Carlos, que ao crescer com estas virtudes, agora vive perto do Senhor. Conceda a graça que eu tanto desejo receber através desta santa novena. Eu confio no Senhor, ó Pai, em seu amadíssimo Filho Jesus e na Virgem Maria, nossa doce Mãe, e na intercessão do seu venerável Carlos Acutis. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó venerável Carlos Acutis, rogai por nós que recorremos a vós. Oremos. Ó Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, eu vos agradeço todos os favores e todas as graças com que enriquecestes a alma do servo de Deus Carlos Acutis, durante os 15 anos que passou nesta terra, e pelos méritos de tão querido anjo da juventude, concedei-me a graça que ardentemente eu vos peço, através desta novena. Feche seus olhos, irmãos e irmãs, e peça a graça desejada. Oremos. Meditação do terceiro dia. Peça ao seu anjo da guarda para ajudá-lo continuamente, de modo que ele se torne o seu melhor amigo. Ó servo de Deus Carlos Acutis, que buscaste já neste mundo a companhia dos santos anjos, dai-me a graça de viver na retidão que o meu santo anjo deseja. Que assim seja. Amém. Oração final. Ó Deus Pai de misericórdia, elevai à glória dos altares este vosso servo Carlos Acutis, a fim de que por ele vós sejais mais glorificado. Dai-nos chamar beato este que em tudo viveu a vossa vontade e pelos seus méritos. Concedei-me a graça que ardentemente desejo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Carlos Acutis, rogai por nós que recorremos a vós, pois estivemos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.